Olá, ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para Idália abençoada. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Idália abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.